We are now moving on to our last presentation in the afternoon. It's an online presentation also by Ruth Oliveira, Vilga Tagomento, Daniel Afonso, and Davi Moreno. I don't know who is going to present. Olá, boa tarde, sou eu. Posso partilhar a tela? É Ruth, é? Sim, é Ruth, exato, sim. Ok, pode partilhar a tela, sim. The paper is Tem que mudar a permissão. meu staff já está a tratar do assunto, já pode. Obrigada. O trabalho intitula-se Fabrico Digital de Produtos Customizados para Apoio à Aprendizagem de Instrumentos Musicais. Então, boa tarde a todos. Eu sou a Ruth Oliveira, sou aluna do mestrado de Produto e Tecnologia Digital da Universidade de Aveiro. E o meu trabalho intitula-se como Fabrico Digital de Produtos Customizados para Apoio à Aprendizagem de Instrumentos Musicais. Este trabalho relata a parte inicial da minha investigação, correspondente ao primeiro caso de estudo. Os coautores deste trabalho, ainda não é? Os autores deste trabalho são Davi Moreno, Daniel Afonso e Violeta Clemente. O caso de estudo apresentado, explora o desenvolvimento de um produto de apoio personalizado para um indivíduo que tem uma limitação física. Neste caso específico, a limitação física é uma má formação cognitiva na mão esquerda, sendo que a mão direita é completamente normal. Pode avançar. Considera-se tecnologia assistiva o desenvolvimento de produtos ou dispositivos capazes de proporcionar uma melhor qualidade de vida de pessoas com algum tipo de deficiência. A manufatura aditiva veio permitir o desenvolvimento rápido e facilitado de soluções customizadas. Já existem algumas soluções relativamente à tecnologia assistiva. Aqui nas imagens de cima, podemos ver o desenvolvimento de um produto de apoio. E nas imagens de baixo, do lado esquerdo, o desenvolvimento de uma prótese e do lado direito de uma órtese, para pessoas com limitações nas mãos ou que sofreram amputação de membros. Pode mudar. A capacidade de segurar o arco apropriadamente e ter controle total sobre ele é uma qualidade do violinista. Em colaboração com o professor de música, que também é coautor deste trabalho, decidiu-se que o violino devia de ser trocado de lado. Isto porquê? Normalmente ele é colocado do lado esquerdo, entre o ombro e a queixeira, sendo que o braço esquerdo é que tem total movimento sobre o violino. Como o indivíduo tinha a malformação do lado esquerdo, resolveu-se trocar para o lado direito. Para além disso, foram feitas alterações do violino, que eu não vou estar a dizer quais, porque não é dentro da minha área e posso entrar em erro, mas foram todas em colaboração com o professor de música, que acompanhou todo este processo. Uma vez que a mão esquerda tenha esta deformação e o braço esquerdo tem limitação de movimento, vamos o produto de apoio, que vai ser o foco desta apresentação, o desenvolvimento deste produto. Pode trocar. Primeiramente, recorreu-se à tecnologia de engenharia inversa, porque palavras normais quer dizer ao contrário. Basicamente, o que aconteceu foi, primeiro, observou-se como é que o utilizador segurava no arco e, com pasta modelar normal, começou-se a tentar adquirir forma e criar um produto no qual o utilizador sentisse confortável a utilizar. Esse produto é o que conseguimos ver aqui na imagem, a branco. Depois da digitalização estar feita, passou-se para o respectivo modelo virtual e o respectivo protótipo. Pode mudar, por favor. A digitalização consiste na aquisição de uma nuvem de pontos que corresponde à superfície e à geometria da peça. Através destes pontos é possível obter um modelo virtual e fazer as modificações necessárias. Por vezes é necessário recorrer a alterações, porque muitas vezes o scan não consegue alcançar certos pontos e é preciso, por vezes, fazer algumas melhorias. Para conseguir esta digitalização, recorreu-se a uma mesa giratória de 360 graus, que gira à volta da peça, para conseguir o máximo de imagens possíveis. Para além disso, também se digitalizou o arco. Pode passar? Os modelos resultantes da digitalização
foram importados para um software chamado SolidWorks 2020, com um add-in Scan to 3D, para desenvolvimento do modelo CAD, ou seja, do modelo virtual. A partir da digitalização foi possível extrair as superfícies, as curvas e criar todo o modelo virtual e melhorá-lo. Uma das melhorias foi a melhoria da geometria em si e diminuições de espessura, de maneira a proporcionar ao objeto uma melhor usabilidade. Passando agora para a criação do protótipo, foram utilizadas duas tecnologias. A primeira tecnologia chama-se Fused Filament Fabrication. Esta tecnologia consiste em extrudir, através de um bico aquecido, o filamento do material e, através de um acionamento cartesiano, já previamente definido no software de preparação para impressão, que é o Ultimaker, pertence mesmo à impressora, basicamente construir o objeto camada por camada. Para além disso, este tipo de tecnologia também cria um suporte nas paredes verticais e nas saliências maiores. O suporte corresponde, na imagem de baixo, temos, pronto, já a peça normal, que é o que está mais a branco, e o que está em baixo, num material assim mais transparente. Isso corresponde ao suporte. Pode mudar, por favor. Recorreu-se a esta tecnologia pela sua facilidade de utilização e por ter um baixo custo. Normalmente uma máquina deste género custa cerca de 5.000 euros e o material 1,75 euros. Para além disso, o material utilizado na peça foi o PLA e no suporte o PVA. Não é? Desculpa. Agora perdi. Ah, ok. Os parâmetros tiveram que ser adaptados ao tipo de tecnologia e de peça, e para além disso, a peça teve que ser colocada estrategicamente no programa de preparação, porque nós não queríamos que onde era colocado o dedo criasse suporte, por isso tivemos que colocar a peça um bocado inclinada para não criar suporte nessa zona, evitando algum tipo de rugosidade. A segunda tecnologia foi a PolyJet. O material utilizado foi o ABS Plus Material, que corresponde à mistura de dois tipos de resinas. O processo consiste na deposição localizada de material fotossensível, que é imediatamente curado através pela luz UV. Uma das características desta tecnologia é que, através da mistura de resinas, conseguimos melhorar propriedades, nomeadamente a rigidez. Pode passar. Neste tipo de tecnologia, o material também cria suporte, que é retirado no fim, tal como na tecnologia anterior. Aqui nesta imagem já podemos ver a peça sem suporte. O suporte, normalmente, neste tipo de peças, pode ser retirado com jato de ar, enquanto que na outra peça eu tive que dissolver em água. Uma máquina deste género custa cerca de 300 mil euros e um quilo de material cerca de 300 euros, o que faz com que os protótipos desenvolvidos por este tipo de tecnologia sejam muito mais caros do que os desenvolvidos pela tecnologia anterior. Pode passar, por favor. A próxima etapa foi o desenvolvimento Desenvolvimento, não, desculpem. A próxima etapa foi a avaliação do protótipo com o utilizador. Relativamente à primeira tecnologia, notou-se que a peça em si era muito mais rígida, tinha pouca liberdade de movimento e parecia muito mais frágil, o que fez com que o utilizador negasse logo esta peça. Pode passar, por favor. Relativamente à segunda peça feita na PolyJet, o utilizador sentiu-se muito mais confortável a utilizá-la e sentiu que a peça era muito mais maleável. Relativamente à geometria da peça, no encaixe com o arco estava bem, mas ainda se notou um pouco de folga e sentiu-se que num protótipo futuro uma das coisas a melhorar seria realmente essa folga, porque com a utilização essa folga podia aumentar. Relativamente ao buraquinho onde o utilizador coloca o dedo, estava uma folga muito exagerada e fazia com que o utilizador sentisse que, para conseguir sentir estabilidade e conseguir agarrar o objeto, tinha que pinçar os dedos e não se sentia confortável a fazer isso.
E para além disso, na zona de extensão do dedo, que é onde está o dedo indicador, o utilizador sentiu que só faria realmente sentido ter este tipo de extensão se estivesse completamente relaxado e sem preocupações de estar a pinçar as mãos, e só se conseguiria obter sem as folgas. Relativamente ao dedo mindinho e anelar, não teve qualquer problema. Pode passar. Um minuto, tá? Ok, já estamos a acabar. É de salientar que este projeto ainda está em curso, ainda está numa fase inicial, mas como o trabalho futuro é pretendido melhorar a geometria, melhorar as folgas e entender qual é que será realmente a melhor geometria a utilizar neste produto de apoio. Para além disso, eu queria testar a peça com novas tecnologias, novos materiais e novos parâmetros para chegar, assim dizendo, à peça ideal. Vou passar. Termino a minha apresentação, deixando aqui algumas referências e se tiverem alguma pergunta, estejam à vontade. Obrigada. Obrigada, Ruth. Obrigada por uma apresentação muito interessante. Abro para perguntas. Não sei se na sala ou online alguém tem alguma questão. Perdão. Online, eu penso que podem colocar no chat. Eu perdi o chat. Temos perguntas no chat? Não? Não. Eu vou-lhe dar os parabéns, Ruth. Este é um trabalho muito interessante. Esta questão da tecnologia ser mais cara, esta última tecnologia que permite um material mais flexível e mais adaptado ao corpo, quando nós pensamos no bem-estar e na possibilidade de podermos executar tarefas que numa outra situação não poderíamos, e supondo que temos o processo um bocadinho mais afinado, um produto final diríamos que ficaria em que preço? Para cá, eu acho que o produto final rondaria mais. Eu não fiz as contas e vou dizer assim, mas diria uns 300 euros. Mas o meu professor está. Grosso modo. Sim. Eu tenho noção de que, que os instrumentos na área da música são todos eles muito caros e, portanto, não, provavelmente seria uma coisa dentro do universo de custos. De um caldo, sei lá, tantas peças que são. Eu posso ajudar a Ruth a responder. Em termos de fabrico propriamente dito, como a peça é tão pequena, gasta tão pouca massa, apesar de ser significativamente mais cara, não é um problema se o custo passa de ser na casa das dezenas para centenas de euros. 100 euros não será mais que isso, se calhar bem tantos. No processo de desenvolvimento de um produto específico para uma pessoa, esse custo dilui-se. Agora, qual é que é o interesse de olhar para outras tecnologias? É que o trabalho não deve ser analisado só como um caso de estudo para permitir a esta pessoa tocar violino, deve servir de forma a arranjar uma estratégia de desenvolvimento para outros casos análogos. E nesse caso, a disponibilidade de equipamento pode ser uma limitação de depois repetir um processo semelhante noutros casos. Daí procurar-se, tentar garantir que é viável ter um produto, portanto, simples, com tecnologias de mais baixo custo, fugindo às máquinas que só estão, se calhar, disponíveis de duas ou três no país. Obrigada, obrigada pela resposta. Eu não sei se haverá mais alguma questão a colocar. Eu poderia ficar aqui a conversar, mas estamos hoje realmente muito atrasados. A sessão passou um bocado da hora. Eu agradeço a todos. And I thank everyone who participated today in our session. A organização pede-me para um último aviso, relembrando que o programa cultural de amanhã
com saída pelas 9 horas em frente à Câmara Municipal, àqueles que quiserem acompanhar, e obrigado a todos mais uma vez. Thank you to all of you. Okay?